Olá amigos, sejam bem-vindos, estamos aqui de volta para mais um programa Alô Esporte, aqui na nossa Alô TV Web, um programa aberto para todas as comunidades esportivas, dando espaço para todos os esportes. Hoje vamos receber um grande nome das artes marciais aqui no estado de Goiás, um nome que acrescenta muito aqui também, Senador Canedo. Estou aqui com o meu amigo André Luiz, professor de Karatê, faixa preta, quinto dan, diretor de arbitragem da FECAEGO. Olá, André, muito bem, obrigado pela sua presença, seja bem-vindo. É uma honra para nós, aqui de Senador Canedo, da nossa Alô TV Web, aqui do programa Alô Esporte, receber a sua presença aqui. Seja bem-vindo. Olá, Luciano, te agradecer pela oportunidade de estar aqui no seu programa Alô Esporte, um programa que eu estou acompanhando aí, que está acrescentando muito aí no meio esportivo, vem um acrescente, a gente acompanha aí a entrevista dos professores, dos profissionais que estão passando no seu programa. Então, parabéns pelo trabalho e pela iniciativa. Obrigado, André. Nós é que agradecemos. Realmente o Alô Esporte está com essa ideia de dar oportunidades, dar abertura, dar espaço para todas as vertentes esportivas, não só aqui de Senador Canedo, mas do estado de Goiás. E você veio de Goiânia nos visitar aqui, mas porém você tem uma história de Senador Canedo. Professor André, que já esteve prestando seus serviços aqui em Senador Canedo por mais de 3 anos, foi professor de Karatê aqui em Senador Canedo, enquanto eu tive a honra de trabalhar com você, né, naquela época da Secretaria de Esportes, né, André? De 2012, mais ou menos, até 2014, isso, né? Foi uma experiência bem legal, né, André? Exatamente. Na época, né, eu recebi o convite através do professor Francisco, que era o professor do projeto. Professor Francisco, uma lenda viva do Karatê goiano. Então, a partir dali, a gente começou o trabalho aqui na cidade de Senador Canedo, né, dentro da Secretaria de Esportes. E o período que a gente passou aqui, juntamente com você, com os outros demais professores, foi muito produtivo. A gente teve até grandes nomes surgiram daqui do projeto. Né? Então, foi muito bom para a comunidade, foi muito bom para a cidade. E estamos aí à disposição, caso precisamos voltar em outra oportunidade, vamos dar sequência no trabalho. Com certeza, será uma honra, né? É um prazer ter um nome do seu gabarito, professor André, que tem uma experiência internacional. E vamos falar sobre essa sua, sobre esse outro, além de professor, né, mestre André, você também é árbitro internacional de Karatê e tem uma grande experiência internacional. Conta para nós um pouquinho como que é essa questão da arbitragem, quais as suas peculiaridades. Conta para nós um pouquinho, por favor. Bom, tudo se inicia, né, dentro da prática do Karatê. Você, né, que é diretor de arbitragem da FECAEGO. Exatamente, né? Exatamente. Estou diretor de arbitragem da Federação de Karatê do Estado de Goiás, na gestão do... Até mandar um abraço aí para o meu presidente, professor Wesley Reis, que está desempenhando aí um belo trabalho aí junto à instituição. E a questão do trabalho que eu desenvolvo na arbitragem, isso aí começou através do meu professor, que até foi seu colega de sala de aula, Sensei Evanir. Sensei Evanir. Infelizmente, ele não está mais deixou entre... uma história aí no Karatê, né? Isso, não está mais entre nós, mas deixou o seu legado. Ele foi diretor de arbitragem da federação por mais de 15 anos e eu tomei gosto pela arbitragem, principalmente por ele. Uhum. Então, eu venho desenvolvendo esse trabalho, o trabalho do Karatê, assim, mais pela determinação que eu vi no meu professor, a vontade que ele tinha de crescer, a vontade que ele tinha de fazer a arbitragem da federação evoluir, fazer o Karatê deslanchar dentro da nossa academia. Então, foi aí onde tudo começou. Então, eu comecei a arbitragem, acho que no ano de 2004, 2003, 2004, foi quando eu comecei a trabalhar dentro da arbitragem no estado. Então, logo eu já fiz credenciamento nacional na Confederação Brasileira de Karatê, na CBK, e sou árbitro da CBK já há 15 anos. Então, estou dentro da confederação há 15 anos
como árbitro nacional. E desde 2011 eu comecei a entrar no cenário internacional. Então eu passei pelo Sul-Americano, uma competição que aconteceu aqui no Brasil, e dei sequência nos campeonatos pan-americanos, que é realizado pela Federação Pan-Americana de Karatê, a PKF. Então, já estou aí no cenário internacional a média de uns 5 a 6 anos. Que já bom, né? Nessa estrada aí. Que top. E você que está de viagem marcada, você tem uma grande experiência, né, internacional, como você disse, e já está de viagem marcada para os próximos dias agora, que vai, você vai participar de uma competição na Bolívia, é isso mesmo? Exatamente. É, vamos ter um campeonato sul-americano na Bolívia, na cidade de Santa Cruz de la Sierra, que vai acontecer no próximo dia 22, de 22 a 28 de abril. Vai ser realizado o Campeonato Sul-Americano e estou indo representar o meu estado, meu país, lá na Bolívia. Que bom, vai ser uma experiência grande. E assim, professor André, vocês estão, é importante, né, que as coisas, hoje as coisas estão mudando de uma forma tão rápida, né? E você sempre tem que estar se atualizando também, né? Você que acabou de chegar agora de um período que você passou nos Estados Unidos, fazendo curso, participando de competições, como que foi essa sua experiência nos Estados Unidos? Conta pra Exatamente, nós. Luciano. Eu viajei para os Estados Unidos no mês de outubro, fui arbitrar um Open em Nova York, do professor Cleveland Baxter, que é o nosso chairman, um dos nossos chairman da PKF. Então, estive lá arbitrando a competição dele, estive também na academia do professor Luiz Ruiz, que é um grande amigo que eu tenho nos Estados Unidos, lá em Nova York, onde eu passei um período na academia dele, fazendo os treinamentos, fazendo curso, aperfeiçoando os meus conhecimentos dentro do karatê, dentro da arbitragem. Então, foi um período que eu passei nos Estados Unidos que foi de grande relevância para que eu voltasse ainda um pouco mais capacitado para atender o meu estado e atender o meu país. Que bom, daí isso só enriquece, né, o currículo, né, traz novas experiências. Eu acho que sempre são válidas essas claro, oportunidades que o esporte vão abrindo. E eu sempre gosto de dizer, principalmente você que está nos assistindo, vocês são professores, geralmente não, sempre são os espelhos que os alunos querem seguir, né? E essas experiências, acho que soma muito para você que está militando aí na área do esporte. Olha os benefícios que o esporte proporciona na sua vida, além de uma qualidade de vida, de uma experiência nova, ou seja, o esporte, ele pode abrir as portas do mundo para você. Professor Anderson esteve aqui contando para nós toda a sua história, professor Lindolfo, tantos outros nomes que passaram por aqui, o Jabá e toda a sua equipe, professor Valbert, tantos outros nomes que vieram aqui, o Renildo, que vieram, e você agora também veio acrescentar a importância que o esporte ele proporciona. São vários benefícios que ele pode te beneficiar, né? Um deles é esse, que é abrir as portas, melhorar a sua visão de mundo, né, André? Exatamente. Eu tenho a seguinte opinião: o pai que investe no filho no esporte, ele está não só investindo na saúde do filho, mas também na prevenção do que o mundo lá fora está para receber o seu filho. Então, o esporte, ele abraça a criança para somar. Então, é muito importante o pai, a mãe, né, estar inserindo o seu filho no esporte. Qualquer que seja o esporte, se a criança está inserida, com certeza, lá no futuro, isso aí vai ter um grande aproveitamento na vida dele. Porque hoje eu posso falar isso, porque eu já tenho 30 anos de prática na modalidade do karatê. Então, o karatê, ele moldou a minha índole, ele moldou o meu jeito de ser. Então, me moldou como pessoa de bem para a sociedade. Então, eu sou muito grato ao karatê, sou muito grato à minha mãe e meu pai, que teve essa iniciativa de me levar para a academia, e graças a Deus hoje eu posso contribuir com o pouco que eu aprendi, que eu sei, para ensinar para as crianças. Que bom, gente, olha que experiência legal.
Gente, então nós vamos dar um rápido intervalo, né? Dentro de 30 segundos retornaremos continuando essa belíssima entrevista com o nosso amigo aqui, professor André. Aguarde e continue com a gente. Dá gosto de ver. É uma picanha que passa, um bombom de alcatra chamando você. Churrascaria Gaúchão, a melhor opção do tradicional churrasco gaúcho. Estacionamento próprio e ambiente agradável. Um espaço acolhedor e aconchegante. Cortes de carnes nobres, macias e saborosas. Pratos quentes e frios e deliciosas sobremesas. Gaúchão Churrascaria, a melhor opção em Senador Canedo, perto do polo petroquímico e ao lado da subestação Enel. Você nunca fica na mão. Estamos de volta para o segundo bloco do Alô Esporte. Hoje recebendo esse grande nome das artes marciais, professor André, diretor de internacional de arbitragem aqui da FECAEGO, né, árbitro internacional, único no estado de Goiás, né? Único com status internacional no estado de Goiás, é isso mesmo, professor André? No atual momento, sim. Né? Mas estou com um projeto dentro da federação para que esse número cresça. Isso. Porque hoje falar somente do professor André, árbitro internacional, claro, é um prestígio para a gente, só que o meu interesse e a minha vontade é que os árbitros de Goiás também cheguem aonde eu consegui chegar. Então, esse é o nosso trabalho. Sobre essa sua experiência, eu estou aqui com os certificados, né? Então, vai falando para nós um pouquinho sobre a história de cada um aqui. Eu sei que cada um tem a sua importância, né, professor? Esse certificado aqui foi o último curso que eu fiz, foi no Equador, onde eu obtive a classificação máxima dentro da arbitragem da Federação Pan-Americana de Karatê. Então, aqui eu atingi o nível A. Então, classe A, eu fiz esse curso dentro do Equador. Parabéns, professor. Tem esse outro aqui também. Esse aqui foi até para onde eu estou indo agora, né? Foi na Bolívia. Foi em 2015, se eu não me engano. 2015. Lá na cidade de Santa Cruz, eu fiz um credenciamento. Estava participando pela terceira ou quarta vez, se eu não me engano. E obtive um credenciamento lá na Bolívia. É o próximo. Esse aqui foi o segundo Pan-Americano que eu viajei. Foi na cidade de Lima, no Peru. Uhum. Então foi um marco na minha história participar dessa competição, porque foi o primeiro país que eu visitei assim quando eu me tornei árbitro internacional. Uhum. E por último, sei que são muitos, né? Mas assim, esses são os. Esse aqui foi um dos penúltimos cursos. Esse foi um Pan-Americano, porém esse aqui foi feito no Brasil, foi no Rio de Janeiro. E lá também eu obtive a classificação internacional dentro da Federação Pan-Americana de Karatê. Que bom. Com certeza, a experiência é para a vida toda, né, professor? Claro. Tudo que vem, ou seja, conhecimento é algo que ninguém tira da gente, né? Então, claro, isso aqui é algo para a vida toda. E você, como na sua fala, é tão importante que você não quer guardar esses conhecimentos só para você. Né? E acho que isso aqui é o bom, né? Que é o legal. Compartilhar conhecimentos, né? Formar novos árbitros. Exatamente. Essa é a sua intenção. E até lembrando nisso aí que você está falando, que a gente procura transmitir. Tivemos também um campeonato brasileiro que aconteceu mês passado agora em Brasília. Então tivemos um campeonato brasileiro regional 1. Uhum. São 5 etapas de competições. E nós tivemos agora essa competição e eu fui um dos chefes de quadra do evento. E a satisfação que a gente tem é as pessoas que trabalham com a gente, que olham para você, tem brilho nos olhos e tem a satisfação de estar trabalhando com você. Então isso para a gente não tem preço. É muito gratificante ver um colega que está iniciando, ver um colega que já está na estrada e está crescendo. Então a gente poder ajudar, poder contribuir, isso não tem
preço para a gente. Que bom, né, professor? Nós conversando, até eu tive essa fala com o professor Valbert, que esteve aqui. Um abraço, Valbert, que está nos assistindo, sempre nos acompanhando, nosso parceiro, sobre o crescimento, o karatê, apesar de ser uma arte milenar, então, agora ele conquistou o status de esporte olímpico a partir de 2020 no Japão, né? Vai ser uma das modalidades a serem disputadas. Isso é uma grande conquista para o esporte, né? Eu acho que vem coroar todo esse trabalho que vem feito há muito tempo. E conta para nós sobre como que está o Brasil para nos representar. A gente sabe que uma conquista olímpica, uma medalha, a conquista de uma medalha, o Brasil todo comemora, independente do esporte que ele seja. O karatê está bem representado? Tem alguns nomes que você quer destacar? Claro, com certeza. Depois da Olimpíada que teve no Brasil, né, o karatê foi inserido nos Jogos Olímpicos, que vai acontecer agora em Tóquio em 2020. A partir daí, nós alavancamos assim, um degrau de popularidade de mídia assim, no país, que assim, foi gigantesco. Então, depois que foi anunciada a TV, a mídia, os jornais buscou já olha mais com um olhar diferente. Olha com um olhar diferente, já busca mais informação, quer estar por dentro do que está acontecendo, quer ver quais são os nomes fortes do karatê no Brasil. Inclusive, a cada ano agora que a gente tem uma final de campeonato brasileiro, a gente tem uma transmissão ao vivo pela Sport TV. Então, eu participei de uma dessas transmissões. Inclusive, né, a gente está vendo a imagem aqui, né, que essa, dessa sua experiência. Exatamente. Então, o que acontece? Isso aí está crescendo demais no nosso meio. E, dentro disso aí, os nomes assim, fortes que a gente tem no Brasil, eu acredito que vai chegar em Tóquio, temos a Valéria Kumizaki, que é do Comitê Feminino, né? É uma atleta excepcional, uma grande atleta, foi vice-campeã mundial. Temos também o Vinícius Figueira, também, que está vindo numa crescente muito boa na categoria dele, dentro da categoria dele. Também esteve no Campeonato Mundial o ano passado, foi vice-campeão mundial. Também temos um grande ícone, né, do nosso país, que é o Douglas Bros, bicampeão mundial. Grande nome do karatê. Isso, é os grandes nomes do karatê. E aí, por trás aí, ainda vem aí o... Correndo por fora. Vem aí o Hernanes. O Hernanes, que está vindo de lesão e é um excelente atleta também. Tem um bom jogo dentro da competição. Então, eu acredito que a gente tem uns nomes que... vai brigar por que pódio. Vai nos representar bem, vai, né? Vai representar que, bom, bem. E nós estamos na torcida, né? Com certeza, nós brasileiros, que a nossa cultura é de ser apaixonado pelo esporte, né? E com o karatê eu tenho certeza que não vai ser diferente. Nós estaremos torcendo para quem quer que seja que esteja lá nos representando, para que traga para nós uma medalha, né? Mas independente do resultado, né? Só de estar participando, acho, claro, que é uma grande conquista. Sobre competição, professor, tivemos agora nesse final de semana, você participou da Copa Aparecida de karatê? Exatamente, foi um sucesso, um sucesso total a Copa Aparecidense. Mandar um abraço para o professor Kemes, que é o idealizador da Copa. Nós tivemos atleta do Senador Canedo, professor Valbert, professor João, levou atletas de Senador Canedo para participar. Exatamente. Dessa competição. Então, assim, foi uma Copa que teve 250 atletas inscritos. Bom, sucesso. Então, foi um sucesso. Tivemos aí a participação do Distrito Federal, através do professor Hard, um abraço para ele, que trouxe sua equipe, trouxe os seus árbitros. O meu agradecimento ao professor Hard pela consideração, ao professor João Lisita, de Uberaba. Ele é o diretor da Federação Mineira, diretor de arbitragem da Federação Mineira de Karatê. Ele se dispôs com 8 árbitros, mandou para nos ajudar, né? Então, eu agradeço a equipe de arbitragem de Minas Gerais, João Lisita. Meu abraço para você, muito obrigado pelo apoio e pelo carinho com a gente. E esse pessoal que está nos acompanhando, né? Que está nos acompanhando, um abraço para todo mundo aí de Minas, na região de Uberaba aí, muito obrigado pela sua audiência, levando o Alô Esporte Brasil afora, muito obrigado. E isso é o bom disso aqui, né? A gente trocar experiências, trazer novas experiências, e você está acrescentando muito, professor André. E eu tive a grata surpresa de estar recebendo
através do professor André, nós que estamos desenvolvendo aqui, professor Valpit e João, um abraço, o projeto Lutar aqui na Vila Galvão. Nós estamos reativando um projeto lá que infelizmente estava parado, agora nós estamos dando seguimento, o professor Valpit e João estão lá iniciando, e o professor André também agora se dispôs a tá vindo contribuir, né, professor? Com certeza. Eu já trabalhei lá na região onde vai acontecer o projeto, né? Trabalhei enquanto eu estava aqui na Secretaria de Esporte, sim, Senador Canedo. Eu trabalhei lá. Então, assim, para retornar, para te apoiar no seu projeto, no projeto da cidade. Então, para atender as crianças, porque quando a gente se dispõe a ajudar, a gente se dispõe porque a gente gosta, porque a gente ama o esporte. Então a gente não pensa só no fim lucrativo que vai ter de retorno financeiro para você, mas para ver uma criança feliz. O retorno social, ele... Isso, o retorno social não tem preço. Então você salvar uma criança de uma zona de risco, isso para a gente é muito gratificante e eu me sinto honrado por estar participando do projeto que você me convidou e quero me doar por completo para que seja um sucesso. Eu sei que já está sendo um sucesso e a gente vai crescer muito mais esse projeto. Que bom, André. Seja bem-vindo. Muito obrigado pela confiança, principalmente. Né? Gente, então, André, nós já vamos encerrando aqui nossas falas, né? Muito obrigado pela sua presença. Nós hoje, o Alô Esporte, que recebeu esse grande nome, com experiência internacional, acho que foi de grande relevância a sua vinda aqui, contribuiu muito. Você que está nos assistindo, acompanhou esse grande profissional, muito obrigado pela presença, professor André. E o espaço do Alô Esporte está sempre aberto, que queira retornar, trazer novas experiências, pode contar com a gente. Obrigado, Luciano. Eu agradeço. Mandar um abraço em especial ao presidente da Confederação Brasileira de Karatê, professor Luiz Carlos Cardoso, por tudo que tem feito aí pelo nosso Karatê no Brasil e pela confiança que depositou em mim e nos demais árbitros, ao nosso coordenador de arbitragem nacional, Enio Cardoso, ao nosso diretor de arbitragem, Celso Rodrigues, e toda a equipe da Confederação Brasileira de Karatê. O meu abraço, o meu carinho para vocês, muito obrigado. Obrigado, Luciano, e quando precisar, pode me chamar, estarei sempre à disposição para lhe ajudar e ajudar a crescer o nome do esporte aqui em Senador Canedo. Muito obrigado, André. Gente, já estamos encerrando mais uma edição do Alô Esporte, mas antes eu quero mandar aquele abraço para você que nos acompanha todos os dias nas redes sociais, manda aquele alô. Você é muito importante, a sua audiência também para o crescimento desse grande projeto nosso aqui na Alô TV Web, aqui idealizado pelo nosso amigo Leno Silva. Muito obrigado, Leno, e parabéns por essa grande iniciativa, por estar dando espaço, principalmente para nós, valores aqui da terra de Senador Canedo. Você que está sempre nos acompanhando, eu quero mandar um grande abraço, de maneira geral. Especial, vou mandar aqui para o meu amigo Sandro Marques, a da RR Motos, grande parceiro. Sandro que é sempre aberto para todas as ações que a gente desenvolve. Sempre que nós o procuramos, ele está de braços abertos para nos acolher e apoiar. Muito obrigado, Sandro, por sempre dar espaço para nós. Mandar um abraço para os nossos divulgadores desse nosso trabalho, né? Minha amiga Carmelita, do Imprensa Criativa, muito obrigado, Carmelita. Jorge Ribeiro, do Pequi. Tantas outras pessoas que contribuem e sempre divulgam o nosso trabalho. Quero mandar um abraço para minha mãe, que está sempre me assistindo. Mãe, minha mãe, Divina Maria, muito obrigado pela sua audiência. Toda a minha família, que sempre está me prestigiando, apoiando. A Regiane, minha esposa, e a Ana Júlia e o Heitor. Nossa família, que graças a Deus sempre tem dado base para esse trabalho nosso aqui. Tá? Muito obrigado. Quero mandar um abraço para minha amiga Shields, fez aniversário essa semana. Parabéns, Shields, lá da Academia Uso Fitness, né? A grande parceira Shields e o Baiano, sempre levando o esporte à frente aqui na nossa cidade. Aniversário esse ano, essa semana. Parabéns, Shields. E a todos vocês. Tá? Você que está nos assistindo, nos acompanhando, deixa aquele alô, deixa aquele up ali nas nossas postagens, que com certeza a gente vai estar lembrando aqui de vocês nas próximas edições. Muito obrigado pela sua companhia, sejam bem-vindos e até o próximo programa.